Bye bye. Asia. Telephone us. I'm late. Come by nips. I want to see how you come. Huh? Abs. Bye. I wonder. Bye. Asa. I want. Nah. Ya buya. I just want to fire Kenzi. Afo buya. Ya buya koloy. Ips. Oye zips. Angit. Afo buya. Yamle yami ngancane. Yabona mncane. Yabona mncane. Eh? Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ha? Ha mara. Kela. Amenda no papaina. Ah, eu já não lá. Ah, você. Pega. Ah, você foi na sua campo. Nossa. Ah, é isso. É que tinha uma fã. Boy. Fui de aguiz. Mamãe. As bonas ninjas. Na lei, eu vou ir tips. Lei, colui. Eu vou ligar para o na eu vou dizer pss, vai ser engenhado, baba, vai na baba, estou indo aí agora, uau, Tá bom?